reavivados por sua palavra. O comentário que oferece a você uma síntese do capítulo de leitura da Bíblia para este dia. Apresentação, Pastor Valdeci Júnior. Muito bem, meu querido amigo ouvinte, estamos aqui de volta com mais um comentário bíblico do dia, um comentário da leitura bíblica do dia pelo projeto Reavivados por Sua Palavra. Hoje comentando aqui um pouquinho com você sobre Jó capítulo 26, que é a leitura proposta para hoje, não é mesmo? E o objetivo, meu amigo, é que você tenha a sua fé fortalecida em Deus. O objetivo é que você tenha a sua fé avivada, reavivada em Deus, tá certo? E como é que a gente faz para ter a fé avivada? É nós vermos aí a relevância que a palavra de Deus sempre tem aí para nossa vida. E isso é possível, é claro, fazendo a leitura bíblica. Você quer ver uma relevância? É nós podermos ver, por exemplo, uma antecipação científica da Bíblia. Mas como assim? Ciência é uma questão de fé? Olha, quando nós vemos que a Bíblia e a ciência podem andar juntas, a nossa fé fortalece muito mais. Nós podemos ter a nossa fé fortalecida ao olharmos para a ciência e vermos as obras de Deus. E nós podemos ter a fé fortalecida também ao olharmos para a Bíblia e ouvirmos a palavra de Deus. Agora, quando vemos a palavra de Deus, quando ouvimos a palavra de Deus sendo confirmada pelas obras de Deus, então a nossa fé se fortalece muito mais. Bom, indo agora ao ponto aí, falando sobre os fatos científicos da Bíblia, nós temos hoje em Jó capítulo 26 uma antecipação científica da Bíblia falando da posição da Terra no espaço. Sim, meu amigo, em um tempo em que se achava que a Terra estava situada em cima de um grande animal gigante, né, a Bíblia já falava da posição da Terra no espaço. Dê uma olhadinha aí em Jó capítulo 26 verso 7, quando diz assim que o norte te estende sobre o vazio e suspende a terra sobre o nada. Meu amigo, Jó disse isso quase 2000 anos antes de Cristo, e a ciência só veio a descobrir que a terra não está sustentada por alguma coisa em 1650 depois de Cristo. Meu irmão, as escrituras nunca erram. Então eu deixo apenas essa deixa do versículo 7 para você ter a segurança de que se você ler o capítulo de hoje, você estará sendo realmente reavivado em Deus, tá certo? Um abraço para você e até amanhã, se Deus quiser.